Como vimos, Ruth conheceu Boaz, um homem que enxergou nela suas principais qualidades: a bondade, a perseverança e a vontade de seguir os caminhos de Hashem, considerando essas qualidades mais importantes do que sua origem, já que Ruth era moabita. Ruth contou a Naomi a respeito de Boaz. Naomi ficou muito feliz, pois Boaz era parente de Elimelech. Era uma oportunidade, caso os dois quisessem se casar, de cumprir a mitzvah de Yibum e dar continuidade à sua família. Naomi aconselhou Ruth: de noite, vá até o celeiro e deite-se aos pés de Boaz. Quando ele acordar, você saberá o que fazer. Ruth fez o que pediu Naomi e se deitou aos pés de Boaz. Boaz acordou assustado: quem é você? O que está fazendo aqui? E ela disse: sou eu, Ruth, e contou a ele a respeito da sua proximidade, do parentesco e da oportunidade de se casarem. Pediu a Boaz que se casasse com ela. Boaz disse a Ruth: amanhã pela manhã resolveremos isso. Essa é uma qualidade daqueles que são ágeis e querem fazer o bem. Não deixam para depois o que podem fazer em seguida. Bem cedo pela manhã, Boaz foi até o portão da cidade, onde se reuniam os juízes e os anciãos. Disse a eles que desejava cumprir a mitzvah de Yibum, casar-se com Ruth e assumir a herança de Elimelech. No entanto, havia um parente de Elimelech mais próximo do que Boaz. Eles o chamaram até o tribunal. Boaz perguntou a ele: você deseja casar-se com Ruth? Caso não deseje, diga aos anciãos, pois eu desejo me casar com ela e assumir a herança de Elimelech. O parente disse que não desejava, temia por sua própria herança. Assim, Boaz casou-se com Ruth. Pouco tempo depois, nasceu-lhes um filho que chamou-se Oved. Ele mudou a vida de Naomi, que de amargurada passou a estar muito feliz, acompanhando o nascimento e a infância de seu neto. Assim termina a nossa história. Os dois últimos versículos do livro de Ruth dizem: o Boaz olidet Oved, veOved olidet Ishai, veIshai olidet David. Ruth e Boaz deram à luz a Oved. Oved foi o pai de Ishai, e Ishai foi o pai de Davi, que se tornou o rei Davi, um grande exemplo como homem e como líder do povo de Israel. Suas origens estão no nosso livro de Ruth e mostram como do desprendimento de uma bondosa mulher surgiu um dos maiores reis de Israel.